nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Mãe de Cristo e Mãe dos homens, Nossa Senhora de Lourdes, que hoje celebramos, é neste momento causa de a nossa alegria, testemunho de evangelização, para que nós façamos desta igreja e desta tarde um autêntico santuário aqui nesta matriz das Lajes. Isto é cheia de graça. Assim dizemos,
quando rezamos a Ave Maria. Assim disse o anjo, dizendo: Ave, cheia de graça, o Senhor está contigo. Cheia de graça significa que nela não há lugar para o pecado. E ao mesmo tempo, o Ave significa alegre-te, Maria. A graça em Maria é motivo de alegria. É sinal da plenitude da presença de Deus nela. Porquê? Porque Maria torna-se o arauto, torna-se o início daquilo que vai ser a boa nova do Evangelho. Me diz Santo Agostinho, ela acredita no seu coração antes de conceber no seu seio. E o Papa Francisco chama-nos a atenção para isso mesmo. Maria atrai-nos para Jesus, por meio do seu sim. Ela é uma verdadeira mãe, que caminha connosco, luta connosco e atrai-nos para Deus. Por isso, vimos peregrinos de várias partes hoje esta igreja, atrás desta chamada, deste convite que a Mãe do Céu nos faz. Porquê? Porque ela, com a sua ternura, com o seu carinho, atrai-nos para Deus. Caríssimos irmãos, o Evangelho que acabamos de escutar de São João relata-nos as bodas de Caná da Galileia. À primeira vista, o que é que isto tem de interesse? Até como um milagre transformar a água em vinho? O que é que isto significa? Não é propriamente curar um doente, não é ressuscitar os mortos. Que interesse é que tem este sinal? Ora, isto insere-se na teologia de João, que nos apresenta Jesus como esposo da humanidade, esposo da Igreja. Por isso, o sinal acontece num casamento. Reparar que acabou o vinho. E o vinho para os judeus, para os antigos, é sinal de alegria. Ainda hoje, quando festejamos, quando celebramos, temos vinho. Até na Eucaristia temos que nos conduzir pelos caminhos da verdadeira alegria à pátria celeste. Oremos, irmãos. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós. Pelo Santo Padre, o Papa Francisco, pelo Bispo da Diocese, Dom António de Sousa Braga, e pela recuperação da sua saúde, pelo Padre desta Matriz, pelo novo sacerdote Padre Pedro Guilherme, e por todo o clero que toma parte nesta concentração, oremos ao Senhor. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós. Todos os devotos de Nossa Senhora de Lourdes, principalmente para aqueles que aqui vieram durante o devenar, e a esta solenidade, particularmente pelos imigrantes que aqui se encontram para partilhar desta festividade, oremos ao Senhor. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós. Thank you.
Não deixe que o tempo apague as suas memórias e recordações. Contacte Videofaria. Captação e edição em vídeo, conversão de formatos vídeo de VHS para DVD e áudio de cassete e vinil para CD. Videofaria, empresa de audiovisual especializada na cobertura de eventos em suporte digital, casamentos, batizados, aniversários e outros momentos especiais. Videofaria, na Calheta de São Jorge, com o telemóvel 965-832-373. Videofaria. Disponibilidade, qualidade e profissionalismo.